TV, agradecendo aqui ao Tomás, que foi nosso anjo de guarda, ficou tomando conta da nossa câmera aqui o tempo todo, para ela não levar muito nenhuma bolada. Valeu, Tomás, brigadão aí, hein? Falou, até a próxima, tá? Cara 10 aqui mandando um salve pro Bernardo, que agarrou muito o Bernardo, tá de parabéns, entendeu? Infelizmente, a garotada lá chuta forte, nem tanto deu pra defender, mas mesmo assim você tá de parabéns, tá, Bernardo? Valeu, tá de parabéns. Aqui o Felipe também, que jogou muito, vocês mereceram um resultado melhor. Falou, gente? Valeu, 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 valeu. A gatinha já apareceu, né? Falou. Aí, galera, depois do jogo, não podia ser diferente. Viemos aqui pra Sol e Neve, Cataguases, para comemorar a nossa classificação na primeira fase aqui do campeonato de futsal de Leopoldina. E o Elion pra... Elion, tá aí! Nossa, só que o Elion vai voltar na direção? Ah, isso aí! Galerinha toda aí do Açaí. O Açaí aí. E aí, galera? Aí, que deu salve aí, ó. Essa turma é que adolescente não é fácil, não. Olha como que adolescente come, ó. Que é isso? Que é isso, gente?